Poemas são pássaros que chegam não se sabe de onde e pousam no livro que lês. Quando fechas o livro, os poemas alçam o voo como de um alçapão. Eles não têm pouso nem porto. Se alimentam um pouco em cada par de mãos e partem. Olhas então para essas tuas mãos, um maravilhado espanto de saberes que o alimento deles já estava em ti.